sua geladeira faz jogo duro? Vai ter que rebolar, hein? Chegou a única geladeira que vem com jogo de cintura. A nova Consul com espaço flex. Jogo de cintura. Você não precisa se adaptar a ela. Ela que se adapta a você. São mais de 10 espaços flexíveis. Nova Consul com espaço flex. A geladeira com jogo de cintura.